Fala galera, mais uma sexta-feira, dia de conferir a agenda do final de semana. Roda a vinheta. Sexta e sábado na Planet Dance tem as melhores músicas e no comando os DJs residentes. Damas liberadas até a uma hora e eles até a uma ganham uma serva de brinde. E no sábado no Parador Pub tem show ao vivo com Manite Oliveira e grupo, a partir das 22 horas. E no Aldeia Pub tem show ao vivo com Atos de Oliveira.